Boa noite, senhores. Boa noite, senhora. Boa noite, autoridades presentes, colegas vereadores, público que está nessa casa, comunidade que nos acompanha pelas redes sociais, pela TV Câmara. Enfim, todos interessados nessa importante matéria, relevante matéria, que trataremos nessa noite, nesta casa. Aos 10 dias do mês de agosto de 2022, no plenário da Câmara de Vereadores de Santa Maria, reunida a comissão especial para analisar o projeto de lei substitutivo 04/2022 ao projeto de lei complementar 9397/2022, formada por mim, Getúlio Jorge de Vargas, propositor e presidente da comissão, e pelos vereadores Tobias Calil, vice-presidente, e João Ricardo Vargas, relator. Às 18h50, minutos, agradecendo a expressiva participação da comunidade santamariense aqui presente e que nos acompanha nas redes sociais pela TV Câmara, dou por aberta a presente audiência pública em cumprimento ao rito da lei complementar do regimento interno desta Casa Legislativa. Convido para compor a mesa o nosso amigo Léo Cortes, representando a Prefeitura Municipal de Santa Maria. O nosso amigo delegado Eduardo, representando, neste momento, a Delegacia Regional de Polícia de Santa Maria. Tenente Coronel Paulo Antônio Flores, comandante do 1º RP Monte. Cumprimento de coração meu colega vereador Coronel Vargas, meu colega vereador e amigo, que nem o Coronel Vargas, Tobias Calil. Eu vou tecer primeiro algumas informações a respeito dos trabalhos, para logo após ler o ato legislativo e ler o edital de início à audiência. Informações iniciais, procedimentos da audiência pública, entendemos pelo número de pessoas presentes, que é uma grata satisfação, entendemos conduzir os trabalhos desta forma. Após a composição da mesa, serão abertas as inscrições para a manifestação popular. Os interessados em fazer uso da tribuna deverão se inscrever com o colega Eduardo, secretário da comissão, e com a Lena, assessora do gabinete do coronel, vereador Coronel Vargas, que está ali na nossa direita. Durante a leitura dos atos legais, a apresentação do projeto de lei e manifestação dos membros da comissão, os interessados em fazer o uso da tribuna terão em torno de 20 minutos para se inscrever e, após isso, fim do prazo, não serão aceitas novas inscrições. O tempo de manifestação popular, não inferior a 3 minutos, toleraremos até 5 minutos, se necessário, será definido após o término das inscrições e considerando o número de inscritos. Considerando que o número de inscritos já é relevante, mas mesmo assim, porque o objetivo dessa audiência pública, além de cumprir o regimento da casa, é sim dar voz. É dar voz a todos aqueles que de uma forma ou de outra têm uma opinião sobre esse projeto. Seja a favor, seja contra.
Vivemos num regime democrático, e que bom que seja assim, que as tomadas de decisões na casa do povo, pelos representantes do povo, tem que ser ouvido o povo. O uso da tribuna é restrito a manifestações relativas e pertinentes ao tema do projeto de lei, e não serão admitidas ofensas pessoais de qualquer natureza, sob pena de advertência, cassação da palavra ou expulsão do recinto, sem prejuízo da responsabilidade civil e penal, cabível na forma da lei vigente. Observamos que, face o momento eleitoral, período eleitoral que vivemos, está vedada a manifestação política partidária. Após a manifestação de todos os inscritos, serão respondidas as eventuais perguntas existentes. Então haverá, se alguém tiver alguma pergunta a fazer à mesa, terão um espaço de um minuto para fazê-lo. Não será permitido a partes nem manifestações das galerias durante o uso da tribuna. Ressaltamos novamente que a partir de amanhã, por um período de 15 dias, será aberto esse prazo para apresentação de sugestões, de emendas, que serão recebidas na Secretaria da Casa e deverão ser endereçadas à presidência da Casa, que, por sua vez, as encaminhará à comissão especial. Chamo nesse momento para compor a mesa procurador da casa, nosso amigo Dr. Lucas. Ato legislativo número 35/2022. Cria comissão especial para analisar o projeto de lei substitutivo número 04/2022 ao projeto de lei complementar número 93/97/2022. Valdir Oliveira, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, Rio Grande do Sul, faz saber que, em conformidade com o que determina a lei orgânica do município e o regimento interno da Câmara de Vereadores, após deliberação do plenário, declara criada a comissão especial para analisar o projeto de lei substitutivo número 04/2022 ao projeto de lei complementar número 93/97/2022. A comissão é composta pelos vereadores Getúlio Jorge de Vargas, presidente, Tobias Calil, vice-presidente, e João Ricardo Vargas, relator. Gabinete da Presidência da Câmara de Vereadores, aos 4 dias do mês de julho do ano de 2022. Foi a data que foi criada a comissão. Audiência pública. O presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, atendendo à solicitação da comissão especial para analisar o projeto de lei substitutivo número 04/2022 ao projeto de lei complementar número 93/97/2022, da autoria do vereador Getúlio Jorge de Vargas, que altera a lei complementar número 92/2002, que dispõe sobre o Código de Posturas para garantir o sossego público e proibir no horário compreendido entre 0 e as 7 horas, em todos os dias de semana, o consumo de bebidas alcoólicas em locadores públicos de Santa Maria e da outras providências. Convida para a audiência pública, que será realizada em 10 de agosto de 2022, quarta-feira, a partir das 18h30, no plenário, com transmissão ao vivo, no canal 18.2 e no canal Câmara YouTube. Convido neste momento... Solicito, nesse momento, ao chefe de gabinete para que leia o projeto. Projeto de Lei Substitutivo 04/2022 ao Projeto de Lei Complementar 9.397/2022.
Altera a Lei Complementar 92, que dispõe sobre o Código de Posturas para garantir o sossego público e proibir, no horário compreendido entre as 0 e as 7 horas, em todos os dias da semana, o consumo de bebidas alcoólicas em logradouros públicos de Santa Maria e da outras providências. Artigo 1º. A Lei Complementar de 92, de 24 de fevereiro de 2012, que dispõe sobre a consolidação do Código de Posturas do município de Santa Maria, passa a vigorar com as seguintes alterações. Artigo 2º. Inclui o artigo 24A. Artigo 24A. Nos veículos automotores em movimento, parados ou estacionados, é proibida a produção de som audível do lado externo do veículo. Artigo 3º. Inclui as alíneas G, H e I ao artigo 25. Buzinas, sinalizadores de marcha ré, pelo motor e demais componentes originais e obrigatórios do próprio veículo. Veículos prestadores de serviço com emissão sonora de publicidade, divulgação, entretenimento e comunicação, desde que estejam portando autorização emitida pelo poder público. Veículos de competição e os de entretenimento público, somente nos locais de competição, de apresentação devidamente estabelecidos e permitidos pelas autoridades competentes. Artigo 4º. Adiciona os parágrafos 3º e 4º ao artigo 39. Parágrafo 3º. É proibido, no horário compreendido entre as 0 e as 7 horas, o consumo de bebidas alcoólicas nos logradouros públicos, exceto 1. Quando houver evento e na sua circunscrição autorizado ou realizado pelo poder público. 2. No entorno de bares, quiosques, lanchonetes e restaurantes, nos limites de domínio do estabelecimento ou determinados pelo poder público, e desde que a bebida seja proveniente do respectivo estabelecimento. 3º. Nos logradouros do inciso 4º do parágrafo 4º, denominados ruas de lazer, nos dias e horários previstos na autorização concedida nos termos da Lei 3.681 de 93. Parágrafo 4º. Para os efeitos deste artigo, são considerados logradouros públicos: 1. As avenidas. 2. As rodovias. 3. As ruas, alamedas, servidões, caminhos e passagens. 4. As ruas de lazer. 5. As calçadas. 6º. As praças. 7º. As ciclovias. 8º. A via férrea. 9º. As pontes e viadutos. 10º. O hall de entrada dos edifícios e estabelecimentos comerciais que sejam conexos à via pública e que não sejam cercados. 11º. Os pátios e estacionamentos dos prédios e estabelecimentos que sejam conexos à via pública e que não sejam cercados. 12º. A área externa dos campos de futebol, ginásios de esporte e praças esportivas de propriedade pública. 13º. As repartições públicas e adjacências. Artigo 5º. Inclui o artigo 39A. Artigo 39A. A autorização de que trata o artigo 39 deverá conter: 1. Identificação do órgão ou entidade autorizante. 2. Identificação do autorizado. 3. Objeto da autorização, com a descrição dos motivos de fato. 4. Especificação do local e limites da abrangência. 5º. Prazo de vigência, com indicação do horário de início e término. 6º. Local, data e horário da emissão. 7º. Assinatura do órgão autorizante. Parágrafo 1º. A autorização para comercialização de bebidas alcoólicas nos logradouros, enquadrados nos incisos 7, 8º e 9º do parágrafo 4º do artigo 39, quando excepcionalmente concedida, deve ressaltar expressamente a proibição de consumo nestes locais. Parágrafo 2º. A autorização do artigo 39 estará condicionada à disponibilização de banheiro público em número e condições adequadas ao público participante e ao tempo de duração do evento. Artigo 6º. Inclui o artigo 39B. Artigo 39B. Ficam os estabelecimentos que fornecem bebidas alcoólicas obrigados a exibir a advertência:
É proibido o consumo de bebidas alcoólicas em vias públicas no horário compreendido entre a 0 hora e 7 horas. Artigo 7º. Inclui o artigo 39C. Artigo 39C. O não cumprimento ao disposto no artigo 39 sujeitará o infrator às penalidades previstas no artigo 345 e à imediata apreensão e perdimento das bebidas. Parágrafo 1º. Considera-se em consumo as bebidas abertas e as fechadas que estejam no local de consumo. Parágrafo 2º. As apreensões serão registradas em termo específico, ficando o agente público autorizado a proceder o descarte adequado. Parágrafo 3º. Em nenhum caso haverá devolução das bebidas apreendidas. Artigo 8º. Inclui o artigo 39D. Artigo 39D. O Poder Executivo poderá firmar convênio com órgãos da segurança pública, estadual ou federal, para auxiliá-lo na fiscalização do cumprimento de que trata o artigo 39C. Artigo 9º. Todos os termos de conduta e demais ajustes eventualmente firmados entre particulares e o Ministério Público ou Poder Público continuarão em pleno vigor e eficácia. Artigo 10º. O Poder Executivo poderá estabelecer, por regulamentação, as condições necessárias para o fiel cumprimento das disposições desta lei. Artigo 11º. Esta lei entra em vigor 60 dias após a sua publicação. Getúlio Jorge de Vargas, vereador delegado Getúlio. Gostaria de anunciar e agradecer a presença dos colegas e amigos, vereadora Luci, vereadora Lorena, vereador Maneco, vereador Rudes, vereador Blatz, vereador emérito Mozart, ou Mozart, eu sempre me... né? Mozart, agradeço de coração a sua presença. O Alexandre, meu colega de partido, que bom recebê-lo aqui, Alexandre. E também os assessores do vereador Pablo, do vereador Danclar, do vereador Givago, da vereadora Roberta. Esqueci algum vereador? Vereador? E Omerich, o nosso ex-vereador Jaime hoje. Prazer lhe ver. A última vez foi na campanha, né, vereador? Entende? Um abraço para o senhor, muita saúde. Agradecer também a presença do Valdori Rocha César, hoje superintendente de fiscalização da Prefeitura de Santa Maria, e da nossa amiga, que chamo carinhosamente de Beth, a Elizabeth Flores, que está representando o Sindi Lojas, e há pouco também estava aqui o nosso presidente, né? Vai voltar. Voltou. Já está voltando, já, né? Já voltou. Um abraço carinhoso. Antes de passar as falas, eu peço a apresentação de um pequeno vídeo que dá o norte do porquê eu estou aqui e tenho certeza do porquê muitos estão aqui. Isso é um pouquinho do que nos trouxe nessa empreitada, que a gente sabe que é uma empreitada, ela é polêmica, ela gera discussão, gera o debate, mas para isso que nós estamos na Casa do Povo. Gostaria de registrar a presença do nosso amigo vereador Pablo, que chegou neste momento. Agradecer a presença também do superintendente do CIOSP, nosso amigo Sandro Nunes. Seja bem-vindo a esta casa. De imediato, gostaria de passar a palavra ao vice-presidente da comissão, vereador Tobias Calil. Primeiramente, quero cumprimentar aqui o presidente, vereador Getúlio, e cumprimentando o vereador Getúlio, eu já quero dizer que, independente do meu posicionamento sobre esse projeto, eu relevo muito homens públicos que têm coragem de debater assuntos que não são assuntos populistas. Então, eu queria aqui, vereador Getúlio, dizer que
É assim que você faz política. E eu, talvez, tive que voltar para aprender esse novo jeito e essa nova conduta que um homem público tem que ter. Não jogar para a torcida e ter posicionamento. Os homens públicos têm que ter posicionamento, seja eles favoráveis ou contrários. Nós precisamos nos posicionar. Então, quero cumprimentar a Vossa Excelência e dizer que me honra muito poder participar desta comissão. Também, da mesma forma, estou me sentindo hoje, talvez, o dia mais seguro da minha vida, Bilu. Estou aqui com o delegado da Polícia Federal do meu lado, estou aqui com o coronel da Brigada Militar e, mais adiante, um delegado. Então, e respaldado da assessoria jurídica aqui, tanto do município quanto da Câmara Municipal de Vereadores. Isso é muito importante e, fazendo a brincadeira, cumprimento toda a mesa. A audiência pública, ela tem esse significado, vereador Rudes. Ela tem o significado, vereadora Lorena, de chamar as pessoas para conversar. Que bom, Sabrina, que nós podemos hoje sentar, discutir, e o vereador Getúlio diz muito bem, vereador Maneco, que nós precisamos respeitar o posicionamento de cada um, vereadora Luci. Eu posso não concordar com alguns posicionamentos, mas eu tenho que aprender a debater e discutir, vereador Alexandre. E eu não tenho dúvida que vai ter posicionamentos favoráveis, vai ter posicionamentos contrários. Está aqui o vereador Pablo, que tem o maior apreço, o vereador mais novo desta casa, ele sabe disso. Da mesma forma, o vereador Ricardo Blatz, que tem a sua pauta, que defende a sua pauta, que tem postura, que tem posição. Muitas vezes a posição para uns é boas, para outros é ruins. E isso é fazer ser um homem público diferenciado. A nossa e tem alguns minutos ainda. A nossa pauta em Santa Maria, ela precisa ser renovada. Nós precisamos começar a criar um ambiente diferente na cidade. Nós precisamos fazer com que Santa Maria não seja mais a sexta colocada, por exemplo. Hoje, que eu vi, e algumas pessoas comemoraram, Santa Maria ser a sexta colocada, sendo a quarta ou quinta cidade maior do estado do Rio Grande do Sul, na questão da geração de emprego no comércio. Nós somos conhecidos nacionalmente como a cidade do comércio. E hoje Passo Fundo já nos passou. Daqui um pouco Lajeado vai nos passar, daqui um pouco Estrela vai nos passar. Por quê? Porque aqui a vaidade nos castiga. A vaidade faz com que projetos que são bons para a cidade acabam não passando, porque o fulaninho ou o ciclaninho não querem o êxito do vereador X ou do prefeito Y. E nós temos que mudar isso em Santa Maria. Por que que eu estou falando isso? Porque se nós não criarmos um ambiente diferente e tentar entender que alguns projetos são importantes para a cidade, para poder criar esse contexto, e eu digo isso num público aqui que talvez uns favoráveis, outros contrários, por exemplo, ao projeto 24 horas, que não entenderam o espírito do projeto, mas o futuro vai explicar o porquê o projeto 24 horas. Mas também nós temos que entender o porquê que o vereador Getúlio apresentou este projeto. Porque há uma demanda em Santa Maria e essa demanda ela tem que ser debatida. E hoje, vereador Getúlio, é o dia de nós debatermos. Hoje vai sair daqui aqueles que querem que aprove e aqueles que não querem. Hoje vai sair daqui, talvez, ideias que vão agregar ao projeto do vereador Getúlio ou não. Ou não. Agora, é aqui o fórum competente, doutor Leonardo, para nós discutirmos isso. E eu confesso para vocês que eu reservei um tempo razoável, porque escutar é aprender. E talvez hoje daqui, vereador Getúlio, aqueles que estão indecisos podem sair com uma decisão que vem ao encontro daquilo que vocês pensam.
Agora, nós precisamos respeitar aqueles que pensam diferente de nós. Então, eu queria, mais uma vez, cumprimentar, delegado, vereador Getúlio, dizer que é muito importante que nós tenhamos a coragem de debater assuntos importantes como esse. Então, fico aqui o meu respeito e vamos todos aí debater, conversar, porque a hora de conversar, a hora de mudar é agora. Ou não. Obrigado. A palavra está com Vossa Excelência, o vereador Coronel Vargas. Senhores, senhoras, quero aqui iniciar a manifestação com as autoridades aqui na mesa. É nosso presidente desta comissão especial, delegado Getúlio, que é o autor deste projeto. Nosso vereador Tobias, vice-presidente, eu como relator. Uma saudação também ao nosso delegado Eduardo. É um prazer rever o amigo, colega da Brigada Militar, comandante do 1º Regimento, Coronel Paulo Antônio, seja bem-vindo. O Léo, que é um parceiro dentro da Câmara de Vereadores e que neste ato representa a Prefeitura Municipal, e o nosso procurador. Os vereadores já mencionados. Eu quero aqui, primeiramente, fazer um agradecimento à comunidade que se encontra neste final de tarde, início de noite fria em Santa Maria, e que estão aqui presentes. Vocês não têm ideia como é importante nós termos a comunidade aqui conosco. Isso nos dá um respaldo em termos de cumprimento da missão. Por quê? Porque aqui nós vamos discutir, aqui nós vamos discordar, concordar, mas sempre com o pensamento coletivo, aquilo que a comunidade, na sua maioria, quer para o bem-estar social. Então, isso eu deixo aqui registrado, a presença de cada um dos senhores e senhoras, né, que estão aqui conosco. Como disse o vereador Tobias, a importância deste projeto, que é um enfrentamento do delegado Getúlio, muito corajoso, porque nós estamos discutindo um assunto muito polêmico e que é muito antigo aqui em nossa cidade e que, em determinados momentos, ele se torna quase que insuportável. Significa o quê? A perturbação do sossego público. E digo aqui aos senhores e senhoras, o tempo em que permaneci na Brigada Militar, assisti algumas ocorrências e que nos deram medo. Sim, medo, receio. Como, por exemplo, uma senhora, 3 horas da manhã, ali na Serafim Valandro, ela de chambre, com uma pet de gasolina e um isqueiro na mão. E disse o seguinte: vocês não estão fazendo nada, quem vai fazer vai ser eu. Derramando gasolina em roda dos veículos que estavam ali perturbando, porque era 3 horas da manhã e no outro dia ela tinha que trabalhar. E ela disse, então, se ninguém faz nada, quem vai fazer vai ser eu, colocar fogo nos veículos. Uma outra situação que lembro aqui também é um cidadão na Presidente Vargas, armado com um revólver 38, dizendo que iria fazer justiça com as próprias mãos. Então, senhores e senhoras, isto é grave. É muito grave. E nós pretendemos chegar aí num denominador comum. Como disse o vereador Tobias, a lei, o projeto, e por isso estamos ainda tratando, evidentemente, como projeto, que é uma das grandes missões desta casa, de nós, através de um parlamentar, apresentar o projeto e, a partir daí, ele ser debatido, estudado,
aceitando algumas situações, rejeitando outras, mas precisamos, sim, do apoio da comunidade para construirmos escadas, construirmos pontes para nós transpormos esses obstáculos que impedem, muitas vezes, a sociedade de estar em tranquilidade. Porque nós sabemos que aquele operário que acorda às 5 horas da manhã, daqui um pouco com uma viandinha de boia fria que vai ter que trabalhar lá na obra e nas proximidades da casa dele ele não consegue dormir. Então, tudo isso tem um diagnóstico. E esse diagnóstico nós estamos fazendo aqui através da provocação do nosso vereador, do nosso proponente desse projeto, o vereador delegado Getúlio. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Coronel Vargas. Eu quero registrar a presença também do meu amigo Fabrício, assessor do gabinete da vereadora Marina. Seja bem-vindo. Passamos então a palavra ao delegado Eduardo, que nesse momento representa a nossa querida Polícia Civil. Boa noite a todos. Inicialmente, fazer uma saudação ao presidente dessa mesa, vereador Getúlio. Em seu nome, saudar os demais integrantes aqui que compõem a mesa nessa importante audiência pública. A Polícia Civil, e eu aqui represento a Polícia Civil, nós temos uma preocupação bastante grande com relação ao tema desta audiência. Tá? O vídeo que nós acabamos de ver nos mostra que para alguns, algumas pessoas que de forma equivocada podem ver o problema do sossego público como um pequeno problema, que na verdade não é um pequeno problema, né? Na verdade nós temos um problema de segurança pública, e um problema de segurança pública bastante grave, conforme o vídeo nos demonstrou. Tá? Não é só a perturbação das pessoas que têm o seu direito ao descanso que está sendo abalado. Nós temos a prática de tráfico de drogas, nós temos a venda de bebida alcoólica para menores, nós temos delitos conexos ao consumo da bebida que acabam sendo praticados nesses locais, né, como homicídio, como roubos. Né. Eu sou delegado titular do plantão aqui de Santa Maria, a conhecida DPPA, né, e eu vejo toda noite o incansável trabalho que a Brigada Militar realiza atendendo as ocorrências que chegam ao conhecimento da Brigada Militar e que muitas vezes a Brigada acaba sendo deslocada para atender situações também são graves, né, direcionadas ao sossego público. Então, eu acho bastante importante nós estarmos todos essa noite aqui reunidos, né, para se tentar chegar a um denominador comum. Né. Esse problema, como disse, é um problema de segurança pública que precisa ser resolvido de uma vez por todas. Né. A Polícia Civil, desde já, manifesta o seu apoio a toda a iniciativa que venha a contribuir com a redução da criminalidade aqui em Santa Maria. Muito obrigado. O coronel Paulo Antônio declinou do uso da palavra, então de imediato passou o uso ao nosso amigo Léo, representando a Prefeitura Municipal neste momento. Muito bem, boa noite a todos. Sua Excelência Vereadora, Delegado Getúlio, que preside essa audiência pública, que é o proponente desse projeto de lei complementar, o Vice-Presidente Vereador Coronel Vargas, o vice-presidente vereador Tobias Calil, que normalmente é um dos relatores em projetos mais complexos, mas hoje vice-presidente, e o relator Coronel Vargas, muito boa noite. O delegado da Polícia Civil Eduardo, doutor Eduardo, o meu colega Coronel Paulo Antônio,
companheiro de grandes campeonatos de futebol do tempo da faculdade, o meu colega procurador dessa casa, o Dr. Lucas, que exarou, como diz o gaúcho, um baita de um parecer, que vale a pena ler, que é praticamente uma aula, ele e toda a equipe dele, Dr. Marcelo, Dr. Alessandro e Dr. Giovanni. Também pedi licença para cumprimentar o pessoal que está nas galerias, na pessoa da doutora Fernanda Ferreira, que representa a Comissão de Acompanhamento Legislativo da Subseção da Ordem dos Advogados do Brasil, da OAB. Também as advogadas, os advogados presentes, os nossos colegas, importantes também nessa discussão. A Secretaria Extraordinária de Licenciamento e Desburocratização, também aqui presente, fazendo parte do Poder Executivo, e também vai fazer parte da grande execução, conforme a aprovação desta Casa Legislativa, o secretário Junto Guilherme, o Rochinha, carinhosamente, a gente chama ele assim, surpreendente, o Márcio, demais servidores também que estão aqui presentes, vereadoras, vereadores, a imprensa e o público que nos acompanha em casa. Eu faço questão de dar uma estendida nesses cumprimentos iniciais para definir o que até hoje a gente construiu e chegou até aqui, justamente a palavra construção. Cumprimento as assessorias também dos gabinetes, dos vereadores. A construção ela é uma questão entre os poderes que é muito necessária, a gente tem aprendido a fazer isso. Talvez a gente tenha demorado um pouquinho, mas a gente tem feito. E nesse projeto de lei, na forma original, na forma como veio, na forma como foi protocolado, nos reunimos entre as secretarias, também destaco aqui a presença do superintendente Sandro Nunes, do CIOSP, uma importante ferramenta para o município, uma importante ferramenta de segurança. Nos reunimos com a Procuradoria-Geral do município, nos reunimos com a Secretaria de Licenciamento e Desburocratização, nos reunimos com o Departamento de Trânsito, para tentar construir uma redação de forma que a legislação aqui aprovada fosse efetiva, fosse de fato exequível, de forma que não só ficasse no papel e não causasse uma frustração para a sociedade. Que afinal de contas, a sociedade que votou nos vereadores, nos edis que aqui estão, votaram para que tivesse um efeito, uma produção. E essa produção o Poder Executivo quer. Portanto, feita essa reunião, se construiu algumas sugestões, tanto que foi protocolado esse substitutivo, lido pelo nosso colega também, Eduardo Moraes, chefe de gabinete do vereador delegado Getúlio, para que a gente pudesse continuar nessa construção. A partir desse momento, delegado Getúlio, o Poder Executivo, como antes já estava e ainda continua, aberto à discussão, aberto a fazer algumas outras sugestões que, porventura, a partir do fruto e do teor das manifestações, possa ocorrer. E a gente pretende, sim, fazer com que não se esgote essa discussão. Como eu disse no início, a palavra que eu utilizei, a construção, ela serve para tudo. As entidades que aqui se fazem presentes, a sociedade civil organizada, os moradores, associações de bairro, todo mundo é importante. Os consumidores que estão lá na rua, determinado agora nesse horário, da meia-noite às sete, que com frequência estão na rua, também fazem parte dessa discussão. E a gente está aqui para ouvir. Eu costumo dizer que se a gente não atrapalhar, já está ajudando. E mais do que não atrapalhar, a gente quer contribuir com uma redação cada vez mais aperfeiçoada e a gente conta com a contribuição de todos vocês e lhe agradeço o vereador Getúlio e demais componentes da mesa para sempre abrir esse espaço para nós. Tá? Muito obrigado, uma boa noite e um bom trabalho a todos. Doutor Lucas, a palavra está com o senhor. Saudar o vereador delegado Getúlio, que preside a mesa dos trabalhos, e em seu nome saudar todos os parlamentares da mesa e também que estão presentes no plenário. Saudar o doutor Leonardo e, na sua pessoa, todos os funcionários, servidores e representantes do Poder Executivo. Na pessoa do coronel Paulo Antônio, do delegado Eduardo, as demais entidades também sintam-se saudadas nessa solenidade. E a toda a sociedade civil que se faz presente aqui também. Eu sempre comento quando a Procuradoria é chamada e participa das audiências públicas, e esse é o maior momento né, do exercício da cidadania, porque é exatamente aqui que se constrói aquilo que lá na frente será cumprido por todos nós, cidadãos, uma legislação.
E um tema como este, como o vereador colocou no início da audiência pública, ele é bastante impactante, ele influencia na vida de muitos cidadãos de Santa Maria, não só na região apresentada, mas em várias zonas da nossa cidade. Como bem colocou o delegado, ele é um problema enfrentado de forma recorrente, e eu ouso dizer que não só de segurança pública, mas ele influencia também na nossa saúde, porque muitas são as consequências lá na saúde, muitas são as consequências também ambientais da poluição sonora que é gerada por essa perturbação. Então é algo que precisa sim ser amplamente discutido. Acredito que essa casa, ela dá o exemplo no momento em que ela traz para a discussão um processo legislativo desta natureza e possibilita que todas as partes possam expor suas ideias e suas posições. E exatamente como o doutor Leonardo colocou, essa construção, esse diálogo, e esta casa tem dado o exemplo, e o vereador Tobias é muito feliz quando traz também grandes discussões, como fez já nesse ano, e eu tive a oportunidade de acompanhar o vereador Tobias, que nós conseguimos colocar os rumos que nós queremos para Santa Maria. Então, a casa hoje, ela está oportunizando que a sociedade venha até aqui, possa trazer os seus anseios, seus posicionamentos, aqueles que não têm também possam concluir algo a respeito, né? E dentro da legalidade a gente possa concluir um texto que venha a ser adequado, que venha estar respeitando as competências que o município tem, que são limitadas. Nós também não podemos inovar a ponto daqui a pouco de estar entrando na seara do Estado ou na seara da União, mas que a gente possa fazer uma legislação efetiva. Eu agradeço, doutor Leonardo, pela sua fala em relação ao parecer. De fato, foi um dos pareceres em todo esse período que eu estou procurador, foi um dos maiores pareceres já exarados, exatamente pela amplitude do projeto e a necessidade de serem enfrentadas várias teses que foram levantadas no decorrer desse processo inicial legislativo, né? A procuradoria, ela foi muito procurada, até é redundante isso, mas ela foi muito demandada por segmentos, trazendo suas teses, e nós pedimos, olha, tragam na audiência pública, que é o momento adequado. A nossa instrução inicial, ela é apenas de procedimento, e é a partir daqui que a gente pode ter, então, uma conclusão mais efetiva. Então, vereador Getúlio, a gente fica à disposição para dar todo o amparo jurídico necessário para a segurança desse processo legislativo, e parabenizamos mais uma vez pela sua iniciativa. Obrigado, doutor Lucas, e de imediato convido o vereador Pablo, o vereador Alexandre, a fazer uso da palavra. Só salientando que, em virtude do grande número de pessoas que querem falar, e para não se tornar uma coisa muito cansativa, né, para alguns que têm outros compromissos, e outros que têm outros compromissos também, a partir de agora, 3 minutos para cada orador. Mas a gente estende, um minutinho a gente estende, né, cara? Dá para. 3 minutos? Não dá nem para cumprimentar a mesa. Bom, então, cumprimentando o presidente, eu cumprimento toda a mesa, cumprimento todos que estão presentes aqui, já pelo exíguo tempo. Uma frase que eu sempre digo, delegado Getúlio: a liberdade tem que ter responsabilidade. Hoje é na Avenida Borges de Medeiros, hoje é no bairro Rosário, hoje é na Avenida Elvio Basso. E amanhã será aonde? Então, essa questão de ter que atacar somente onde dá o problema não dá certo. Porque sempre vai ter um problema na nossa cidade. Em primeiro lugar, queria deixar bem claro que eu não tenho nada contra, e eu acho que a Prefeitura de Santa Maria tem que ter um local afastado da cidade, afastado das residências, para os jovens se divertir, e quem quiser e quem puder fazer isso. E hoje nós não temos, mas eu creio que tem que ter. Em segundo, delegado Getúlio, este projeto fala que eventos que têm autorização do município, como Calorada Segura, Carnaval e outros, não precisam cumprir a lei. Então, eventos como Carnaval, vereador Luci, Balada Segura, né? Calorada Segura, que tenham autorização do município, não precisam cumprir essa legislação. Em terceiro, que também fala esse projeto, que em torno
de bares, restaurantes, quiosques, pode ultrapassar a meia-noite desde que compre a bebida nesses locais. Então, pode ficar após a meia-noite. E em quarto, delegado Getúlio, senhores da mesa, pela minha experiência de 22 anos de fiscalização, já vi pessoas com depressão por causa do barulho. Eu já atendi pessoas com depressão. Já atendi pessoas que saíram dos seus quartos e foram dormir na cozinha por causa da questão do cego público. Muitas e muitas pessoas. Vocês imaginem, a pessoa tem que sair do seu quarto e dormir na cozinha, num colchonete, por causa que tem gente lá embaixo, na sua residência, no seu prédio, fazendo bagunça, gritando, com som alto. Já vi pessoas que venderam seus imóveis por menos da metade do preço. O maior absurdo que eu vi isso. Por menos da metade do preço, porque tem gente embaixo lá, urinando, fazendo cocô, gritando, e a pessoa não consegue dormir. Já vi pessoas que perderam o vestibular, vereadora Lorena. O vestibular, porque foram dormir às 4h30, 5 horas da manhã e perderam o horário para fazer o vestibular. Pasmem os senhores e senhoras que estão presentes. Então, a liberdade, não esqueço dessa frase, tem que ter responsabilidade. E nós temos que ter a responsabilidade de respeitar a pessoa que quer trabalhar, a pessoa que quer dormir, aquele idoso que já toma 2, 3 comprimidos para dormir, não consegue dormir, fazem suas necessidades na porta da sua residência, na porta do seu prédio, fazem horrores de filmagens que muitos de nós recebemos, né? Na descida da Fernando Ferrari, tem o prédio da base aérea ali. Os militares da base aérea, delegado Getúlio, filmaram tudo que estava sendo feito ali. Trabalhamos forte naquela época e conseguimos terminar com aquele problema. Mas vai migrar para outro local. Não adianta resolver numa rua hoje. Amanhã eles vão para outra rua. Então tem que ter algum tipo de lei como essa, delegado Getúlio. De proibir, sim, o consumo de bebida alcoólica nas vias públicas. E dar para a fiscalização esse subterfúgio para cobrar, nem seja para chegar na pessoa e dizer, ó, tu não está cumprindo a legislação tal. E aquele papo, que eu chamo de papinho, delegado Getúlio, papinho. Ah, porque essa lei é inócua. Em primeiro lugar, lei tem que ser cumprida. As leis têm que ser cumpridas. E essa casa aqui é uma casa que aprova, se reprova, faz leis. Então a lei tem que ser cumprida. Não adianta as pessoas virem com esse papo de que é uma lei inócua, que não vai funcionar. Não, se existe uma lei, eu tenho que cumpri-la. Eu tenho que cumpri-la. E a população tem que entender isso. Então, delegado Getúlio, nós conversamos muito sobre esse projeto. Ajudei um pouco a adequar ele, juntamente com o senhor, essa assessoria. O senhor tem o meu total apoio nesse projeto. E pode ter certeza que quando tiver que discutir nessa casa aqui, eu vou discutir a favor e pode contar comigo. Muito obrigado. Obrigado, vereador Alexandre. Vereador Pablo. 3 minutos. Boa noite a todos. Pelo tempo curto, cumprimentar o vereador delegado Getúlio, presidente da comissão. Cumprimento a todos os componentes da mesa e também a todos os presentes. Bom, primeiro quero parabenizar meu colega delegado Getúlio por ter proposto esse projeto de lei e estarmos discutindo esse tema aqui na Casa do Povo, um tema tão importante, tema do qual, inclusive, eu sofro problema de perturbação do sossego público por morar em um lugar que é cruzador de carro, de pedestres, que fica próximo, por exemplo, à Avenida Borges de Medeiros, em que nós temos um problema grave de sossego público. E eu falei já 3 vezes sossego público, e é esse o problema que nós estamos debatendo.
Eu enxergo, delegado Getúlio, nós já conversamos de forma respeitosa, e nós temos uma maneira um pouco mais efetiva, e por isso eu encaminho à comissão especial um projeto substitutivo em que nós tenhamos a punição de quem perturba o sossego público criando uma multa e tirando a restrição das bebidas. Por quê? Nós não temos que punir quem está bebendo, nós temos que punir quem perturba. E esse é o foco, sob pena de a gente poder onerar a fiscalização no município. Eu vou abrir aspas aqui numa reportagem da Gaúcha ZH, do prefeito de Passo Fundo, prefeito Luciano Azevedo, que em 2020 disse, abre aspas, que em Passo Fundo tem uma lei que proíbe o consumo de bebidas alcoólicas na rua. A lei não funciona e não vai funcionar em lugar nenhum. Se começarmos a dar à polícia funções periféricas, vamos usar mal a polícia que temos. Eu entendo que a bebida alcoólica é um fator causador da perturbação do sossego público. Nós temos drogas ilícitas e veículos automotores. Particularmente, pela experiência que eu tenho, a maior incomodação são os carros de som, tanto com cano aberto quanto com som ligado, e também a gritaria algazarra, que no projeto de lei substitutivo que eu vou entregar à comissão, enfrenta esse problema, criando uma punição mais forte para quem está com um veículo automotor, de 150 UFMs de multa, e para quem está a pé, de 100 UFMs de multa. Não adianta nós termos a proibição e não termos a punição. E é por isso, delegado Getúlio, que eu encaminho. Eu faço um exemplo. Não adianta pôr, para concluir, não adianta nós proibir. Já existe várias, da questão da perturbação, já existe várias proibições. Então eu dou um exemplo, que para combate de um crime como pedofilia, não adianta nós proibirmos a internet. Nós temos que combater o pedófilo. E da mesma forma que para combater a perturbação do sossego público, não adianta proibir a bebida. Tem que coibir quem perturba. Então eu encaminho, depois torno a público a redação do projeto de lei substitutivo e entendo que de maneira mais efetiva vai poder contemplar esse problema que temos em Santa Maria e não onerando a fiscalização no município. De momento seria isso. Obrigado, delegado Getúlio. Obrigado, vereador Pablo Pacheco. O vereador emérito Mozart gostaria de fazer uso da palavra. 3 minutos. Senhor presidente, delegado Getúlio, demais membros da mesa, meus amigos, minhas amigas aqui presentes. Não, eu pedi para falar porque eu vivi nesta casa 10 anos aqui e vivi e vivo a política de Santa Maria há quase 50 anos. E vivi este tema lá nos anos 75, quando a própria comunidade de Santa Maria se manifestou perante esta casa, perante a prefeitura, perante as autoridades competentes, para fazer com que Santa Maria tivesse alternativas de atendimento, tanto na alimentação como nos serviços de saúde, entre outros, durante as 24 horas. E naquele tempo aqui se iniciou. Para se comer em Santa Maria naquela época, presidente, Coronel Vargas lembra daquela época. Nós só tínhamos uma alternativa lá próxima da rodoviária que fechava às 11 horas. E o restaurante da rodoviária que fechava às 2 horas da madrugada.
não tinha mais nada. E aqui as duas instituições que testemunharam e durante todo esse tempo até hoje devem ser elogiadas, que estão aqui, a Brigada Militar, a Polícia Civil, a Polícia Federal também na época, tiveram sempre trabalho, mas tiveram com isto também uma possibilidade, porque eles são seres humanos com as necessidades igual a qualquer um, a se alimentar, a tomar uma água, a usar um banheiro, etc., etc., que não tinha em Santa Maria depois das 2 horas da manhã. Hoje, a cidade cresceu, são quase 50 anos a mais. Surge o outro lado agora, o problema. Na época era a comunidade que precisava de uma alternativa. Agora é a comunidade que se queixa de que essas alternativas, com o tempo e com o crescimento da cidade, se tornou inconveniente. E eu creio que, então, que bom que hoje, com a iniciativa do delegado Getúlio, do vereador Getúlio, dos demais vereadores, estão abrindo este caminho para que se discuta, se entenda e se busque um denominador comum que possa servir, evidente, para os dois lados. Para recuperar, não tirar aquilo que a comunidade conquistou da própria comunidade, mas também não privar a comunidade que pediu antes e que hoje se sente prejudicada. Precisamos disto sim, bom senso, inteligência, diálogo e o encontro para que possa se encontrar, então, o denominador comum excelente e que a cidade de Santa Maria merece. Agora, pensem bem, os senhores, chegar visitantes em Santa Maria para eventos ou para visitas ou para outras coisas e precisar, de uma certa hora em diante, não ter uma alternativa de também satisfazer os seus interesses, os seus desejos, as suas necessidades, o que todas as cidades têm. E lembre-se também do diferencial que Santa Maria tem. Santa Maria, a cada quatro anos, renova o seu poder legislativo, o seu poder executivo. Santa Maria, a cada ano, com as universidades, renova a sua população para viver em Santa Maria. Uns saem porque cumpriram o que necessitavam em Santa Maria. Outros chegam sem conhecer Santa Maria. E isso não é 10 pessoas, nem 100 pessoas, são alguns milhares de pessoas. Então, meus amigos que aqui estão, meus parabéns pela vontade de estar aqui. Vamos continuar acreditando na Brigada Militar e nos órgãos policiais, a Polícia Civil, a Polícia Federal. Vamos acreditar também no cumprimento da lei pela Prefeitura e do alerta, como está sendo feito aqui pela Câmara de Vereadores, de debater, discutir e encontrar o ponto comum que, tenho certeza, todos nós queremos. Esta é a minha sugestão de, como disse, vivi aqui 10 anos. Tive o privilégio de ter, da Câmara de Vereadores, a concessão do título de vereador emérito. Uma coisa que me é muito grata, porque daqui da Câmara eu conheci Santa Maria, eu conheci o Rio Grande, eu conheci o Brasil e, por que não, tenho uma vivência muito grande no continente latino-americano e alguma coisa na Europa também, e quero dividir com vocês, ajudando vocês a encontrar o denominador comum, o bom senso e a dedicação para que tudo isso aconteça. Muito obrigado. Senhor Bernardo Radatz. 3 minutos, senhor Bernardo. Boa noite a todos presentes, em especial ao excelentíssimo presidente dessa comissão, delegado Getúlio, aos demais membros, vereador Tobias Calil, vereador Coronel Vargas, ao meu amigo delegado Eduardo, ao coronel Paulo Antônio, meus cumprimentos,
e cumprimento também as demais autoridades presentes. Me sinto muito feliz e honrado de ocupar pela primeira vez essa tribuna, que, sem dúvida nenhuma, é um dos pilares fundamentais para a democracia. É aqui onde a comunidade tem voz, a comunidade pode debater projetos tão importantes como esse que a gente está em discussão hoje. Ao primeiro momento, o delegado Getúlio, ao saber do projeto, eu, de alguma forma, fui contrário. Por ser jovem, por gostar de frequentar a noite e também com uma preocupação a inúmeros amigos que eu tenho que fomentam a economia noturna, os bares, né, as distribuidoras de bebidas. E ao procurar o senhor, porque na mídia e as pessoas falavam, vai ser proibido beber, vai ser proibido consumir bebida alcoólica, não dizia nenhuma outra informação. Fui procurar o senhor para debatermos e ali, sem dúvida nenhuma, comecei a ver benefícios que traria para a sociedade. E esses benefícios me fizeram mudar de opinião, a opinião que eu teria aqui. Vai trazer o sossego público, como o senhor, né, meu amigo, o vereador Pablo, tanto fala, vai trazer paz, vai trazer segurança para essas pessoas que estão aqui, que precisam dormir, né? E vai reduzir a criminalidade, como o delegado Eduardo disse, vai deixar o trânsito menos violento e menos jovens consumindo bebidas e drogas. Esse projeto visa tão somente acabar com a baderna, que ocorre aos finais de semana em algumas ruas da nossa cidade e alguns parques da nossa cidade. De alguma forma, modifica ou prejudica a economia e funcionamento do bares e distribuidores de bebida, delegado? Não. Não vai ser proibido a venda, como o excelentíssimo vereador emérito Mozart trouxe aqui para nós. Não vai ser proibido a venda, vereador. Vai ser proibido o consumo. O consumo, sim. A venda será permitida, como hoje já existe. E eu acredito que trará também um benefício aos donos, distribuidoras e de bares, porque, sem dúvida nenhuma, hoje, quando alguém aciona a polícia pela perturbação do sossego, eles que são responsabilizados, eles que são multados pela ruaça que está na frente dos estabelecimentos dele, mas não é eles que causam. Então, acredito que esse projeto de lei vai trazer uma responsabilização para os CPFs. Já concluindo, que o meu tempo é curto, a gente ouviu algumas pessoas contrárias falar da liberdade, né? A liberdade das pessoas de poderem beber após a meia-noite. Mas eu acho que já é clichê dizer, né, que a liberdade de um termina quando começa a liberdade do outro. E eu acho que nós temos que colocar numa balança, delegado Getúlio, o que vale mais a pena, né? É uma discussão de direitos, mas a liberdade não é um direito absoluto, mas sim relativo. E quando há um conflito de direitos, a gente tem que botar na balança e ver se o sacrifício de consumir bebidas alcoólicas da meia-noite às 7 da manhã é maior do que os benefícios que a gente já, que eu já citei, como o benefício da segurança, do sossego, da saúde dos nossos jovens. É um projeto que é uma cultura que já é adotada no Canadá, nos Estados Unidos, em outros países, em outras cidades. E eu encerro meu posicionamento aqui, delegado Getúlio, desejando que seja aprovado e relatando que a mudança de velhos hábitos é uma tarefa árdua, é gradual, mas ela é necessária. Muito obrigado. Senhor Osmar de Moraes. Em primeiro lugar, minha saudação ao vereador Getúlio, em nome do qual quero cumprimentar todos os membros da mesa presente, todos os vereadores. Eu sou Osmar de Moraes, agente federal aposentado, sou o presidente da Associação Camobi Segura. Eu vim com algo na cabeça e depois que eu tomei conhecimento da proposta
e de alguns fatos já narrados, a gente vem aqui mudar a nossa opinião. Eu estou aqui, o convite não chegou diretamente às minhas mãos. Ele, como presidente da associação, que hoje a Associação Camobi Segura, ela tem em torno de 270 empresas que fazem parte, e em torno de 650 pessoas membros da Camobi Segura. E uma parte dessas pessoas, hoje meio-dia, me pediu que eu viesse representá-los justamente nesse problema de segurança pública, que é o sossego público. Tenho escritório em casa e fui ver se existiam leis municipais para esses fatos, porque nós, em reunião de diretoria semana passada, acordamos em entrar com uma representação junto aos órgãos fiscalizadores face aos fatos que ocorrem na BR-287 em Camobi, ou seja, próximo ao trevo da universidade, que está se tornando insuportável. O senhor falou uma coisa assim, para onde, qual é o próximo? Não existe o próximo, já temos o próximo, que é em Camobi. As noites em Camobi, para muitos moradores ali da redondeza, eu vou evitar de citar, são dois estabelecimentos, é um inferno. Não são os frequentadores. Eu, como policial, não sou contra a venda de bebida alcoólica. Eu sou contra os anarquistas que frequentam à noite. Aos sem noção que vão para lá com nada contra. Que muitas vezes o som vale mais que o carro a perturbar o sossego das pessoas. E me surpreendi fazendo algumas entrevistas com alguns moradores que disseram, eu escuto aqui da minha casa, quase três quadras, até o vômito deles durante a noite, sem encontrar outras coisas. Então, vereador Getúlio, nós que nos conhecemos há tanto tempo, nós vamos acompanhar esse projeto que seja aprovado. Nós temos uma lei anterior que eu li ali do vereador Maneco. Nós temos leis anteriores do nosso município. Nós temos leis federais que proíbem esse tipo de comportamento. As pessoas precisam descansar. Camobi é uma região, tudo bem, de muitos jovens. E debatemos que eles devem se divertir. Mas os que vão para lá não são os alunos da universidade. O que nós temos conhecimento que são pessoas de outros locais da cidade. Porque está sendo coibido aqui na Borges, eles estão migrando agora para Camobi. E alguns dessas pessoas que me procuraram também colocaram seus apartamentos à venda. Eu, como presidente da associação, e são empresários que querem sair de lá, disse, não, calmem, não vendem. Não botem fora os apartamentos, me dão tempo. Eu assumi há poucos meses. Eu entendo um pouco de segurança pública. Vou conversar com os órgãos. Já conversei com o coronel Paulo. Né? Já conversei com o comandante do CIOSP. Nós temos em Camobi, só instalado por nós, dezenas, quase centenas de câmeras. Vamos ampliar, vamos dar mais subsídios, vamos dar mais elementos para as instituições nos ajudarem. E é isso que nós vamos contribuir. Nós vamos contribuir em tudo que for necessário para que tenhamos as noites de Camobi. Nós queremos criar lá um polo de divertimento. Esse é o nosso objetivo. Mas divertimento com responsabilidade. Eu me aposentei, a primeira coisa que eu fiz, tem gente que é contra, eu comprei uma distribuidora de bebidas. E vendia 24 horas por dia. E não tinha anarquia. Tudo bem, vendi, fali, veio a pandemia, tudo bem, né? Não me arrependo. Mas nós vamos contribuir para isso aí. Então, a Camobi Segura está à disposição para que nós possamos discutir. Quero mais tarde ler esse projeto. Já tínhamos feito um resumo para entregar para algumas instituições, nós vamos engavetar e esperamos não ter que voltar à tona nesse assunto e entregar para as instituições. Obrigado pelo espaço e estamos juntos nessa empreitada aí. Senhora Elizabeth Flores. 13 minutos.
Boa tarde a todos. Cumprimento o delegado, cumprimento a toda a mesa e a todos os que estão aqui. Eu falo um pouco em nome do Sindi Lojas e um pouco como comerciante também. Eu estive ontem conversando com o delegado Getúlio, junto com o Ademir, do Sindi Lojas, e eu tenho a certeza de que ele tem a maior boa vontade com esse projeto. Ele quer acertar e aceita sugestões. Inclusive, o que eu ouvi do senhor, que normalmente nas audiências há o pessoal a favor e contra e poucas sugestões. E o senhor tem toda a razão. Esse é um fórum para a gente apresentar outras saídas para um problema que é tão difícil como esse. Porque já existem leis que coíbem a perturbação pública. E onde está o Estado agindo? Onde está o policiamento refreando esse... E não estou aqui condenando nenhum policiamento, porque eu sei que o trabalho é difícil para todo mundo. Mas onde está o Estado coibindo os carros que fazem barulho, que já existe na legislação, né? Ou a perturbação? Esse é um problema de perturbação, né? Esse é o problema. Quando a gente começa a proibir, não é muito agradável a gente ouvir isso, né? E que está proibindo a venda de bebidas, o consumo de bebidas na rua, naqueles horários. Mas a gente sabe, vendo aquelas imagens e tudo que a gente já ouviu, que a perturbação tem que ser coibida. Como que a gente vai fazer isso? Não sei. Falaram aqui nos jovens também. Não existe espaço para os jovens, nem para os jovens universitários, quando fazem aquelas festas deles, é na praça. Nós não temos espaço. Cadê o poder público para dar espaço para esses jovens? Fora da cidade, ou sei lá, um outro local, mas que seja adequado. São essas coisas que a gente tem que questionar, né? Onde está a prefeitura aí dando... Para a gente tirar uma licença no comércio é uma coisa tão difícil. Será que muitos bares não gostariam de ter as mesas na calçada, ou sei lá onde? Mas eu só imagino a dificuldade para conseguir isso. Deve levar uns 10 anos. Então, como é que a gente vai passar da cidade com limitações como a gente tem para uma cidade maior, turística? Bom, não vou nem falar em certas coisas que estão bem desarrumadas na cidade e que a gente já está no quarto ano, que o calçadão está desse jeito, entrando no quarto ano. Então, a gente precisa de colaboração também da prefeitura. Tenho certeza que o delegado concorda com isso. A gente não basta uma lei. E as drogas, que já são proibidas? Quem garante que a algazarra não vai continuar com o pessoal drogado? São questões, assim. Eu não sou contra nada, nem a favor de nada. Eu sou a favor de Santa Maria e acho que o delegado tem a maior boa vontade de fazer o melhor pela cidade. Era isso. Eu nem ocupei tudo isso. Senhora Débora Seco. Essa é nossa. Boa noite a todos. Na pessoa do presidente, né, do proponente, vereador Getúlio, cumprimento a todas as autoridades aqui presentes, a todos os vereadores. É muita responsabilidade de minha parte estar aqui. Na verdade, estou como moradora da Avenida Borges de Medeiros, moradora recente, né? Mudamos em janeiro deste ano. E eu gostaria, então, já que eu sou a primeira moradora, né? Eu gostaria que vocês, rapidamente, eu gostaria de tecer alguns comentários para que vocês possam perceber. Na verdade, vocês já puderam perceber pelo vídeo ali da RBS, né, daquela notícia, o que a gente passa, né, os dramas que nós enfrentamos enquanto moradores daquela região. E já vimos aqui na fala dos outros que nós não somos os únicos, não estamos sozinhos. Então, eu gostaria até de ler os nomes de todas as pessoas. Nós temos um grupo que começou a ser movimentado
lá numa reunião dia 31 de março, numa reunião ali na Borges, esse grupo começou a se formar através da angústia, do total desespero, eu posso dizer assim, de uma das moradoras que com filhos, com um trabalho bem, uma carga de trabalho bem pesada, ela fez bilhetinhos, convites mesmo, e começou a colocar nas caixas de correio de todas as pessoas para mobilizar os moradores, né, da localidade, no sentido de nos reunirmos para tratar desses problemas que todo mundo já viu que nós estamos trazendo aqui. Até então, eu imaginava que isso era um problema só nosso. Nós mudamos para Borges, vindos de outra cidade, e acreditamos que estávamos fazendo um ótimo negócio, né? Com uma casa excelente na Borges de Medeiros. Qual não foi a nossa decepção quando percebemos que nós não conseguíamos dormir? O primeiro despertador lá em casa toca 5:30. E das 5:30 até as 6 é uma sequência de 4 despertadores, onde todos temos compromissos, né? Começando às 6:30 da manhã. Foi um desespero muito grande. Nós realmente nos sentimos muito frustrados em termos nos mudado de uma cidade bem mais tranquila para Santa Maria, por necessidade, claro, e enfrentarmos diretamente essa situação. Bom, a partir daí eu gostaria rapidamente aqui de refutar duas falas, a fala do vereador que mencionou aquela reportagem da GZH, que ele fala do prefeito de Passo Fundo que diz que não deu certo. Aquela é a fala, ele pegou no contexto da matéria a fala do prefeito, mas tem outras falas ali na matéria dizendo que sim, que deu certo a proibição, tá, do consumo durante a madrugada. E aí é óbvio que fica aqui, é tranquilo da gente dizer, ninguém precisa dar aula aqui para ninguém, do impacto que isso causa na vida do jovem. É muito bacana ser jovem, é muito legal. Quem não foi? Eu fui. Eu fui adolescente, eu fui para a rua, eu bebi de madrugada com os meus amigos. Graças a Deus eu tinha um local adequado para isso. Mas quem não viveu essa loucura desenfreada da juventude? E eu acho que aqui a gente deve pautar que não é velhos contra jovens, não são moradores contra distribuidoras de bebidas, não são empresários contra velhinhos indefesos e trabalhadores honestos, não são distribuidoras desonestas contra trabalhadores honestos, não é isso, gente. Não é isso. Não é uma tarefa simples. Ninguém está aqui porque é fácil. Ninguém está buscando uma solução porque, ora, é tranquilo. Não. Santa Maria é uma cidade jovem, é uma cidade cultura. Então, vamos lutar para que a gente chegue a um denominador comum, para que a gente possa ter lugares adequados, formas adequadas, beber com responsabilidade, sabe? Quem quer trabalhar, trabalha. Quem quer beber, bebe. Quem quer transar, transa, mas não embaixo do prédio do vizinho. Sabe? Então vamos ter responsabilidade sobre tudo aquilo que a gente faz, porque isso é o que importa. A gente está aqui para lutar e estamos nessa luta, delegado. Muito obrigada. Sr. Beto Rossi. Oi. Boa noite a todos. Eu cheguei aqui com uma ideia e primeiro, né, presidente aí, o Getúlio, que eu sei que ele tem o consenso, ele quer que a gente ache um denominador comum, que essa que é a palavra certa aqui, todo mundo sabe que nós temos esse problema, ele tem que ser feito, tem que se acontecer, tem que se fazer alguma coisa para esse problema. Só que é o seguinte, eu penso assim, ó, eu penso um pouco em relação a... vocês vão até questionar comigo, mas assim começa as coisas. Multas. Cada vez mais vão querer essa arbitrariedade. Eu sou a favor, tá? Que a gente aqui faça um diálogo, um debate em relação assim, ó. Vamos... Vão achar situações que não precisem achacar o povo santamariense de dinheiro. Já está difícil
cara trabalha direto, aí ele vai lá tomar uma cerveja, chega alguém, talvez esteja tomando um Guaraná, depende, ele está tomando um Guaraná, chega alguém, chega um policial, coitado, né? E diz, olha, tem multar, alguma coisa assim. Essa arbitrariedade, isso aí vai trazer conflito, tá? E como outros falaram aqui, vai mudar de lugar, a gente não vai achar assim a solução. Eu não sou dono da verdade, eu só estou querendo colocar aqui que eu não sou a favor que cobrem pecuniariamente. Apenas isso. Eu estou aqui só por esse motivo. Eu acho que tem que ser feito alguma coisa, sim. Tem que ser feito, mas não cobrar dinheiro, porque olha essas multas agora do trânsito. O Brasil, acho que Santa Maria, que tem mais, eu sei que não posso falar politicamente, mas Santa Maria que tem mais multa. É um absurdo. O secretário teve a cara para dizer que 20 mil multas por dia. Então, assim, ó, eu recebi multa. Todo mundo aqui deve ter recebido multa. Santa Maria está famoso por essa história de multa. Agora quer arranjar mais multa. Então, eu só estou nesse debate por esse tema. Vamos não cobrar pecuniariamente, não cobrar dinheiro dessas pessoas. Vamos achar políticas de uma forma coerente, de que chega, né, a pessoa chega com a polícia. Como a Beth falou, tem lei já sobre isso aí, decibéis do trânsito, dos carros. Agora eu quero finalizar dizendo a dor, sentindo a dor que eu senti aqui da moradora que falou, tá? E a gente tem que aceitar o contraditório. Tá? Então, eu peço aqui com o consenso do delegado, tá? Do nosso Getúlio, que eu sei que já me falaram quando eu vim para cá, que ele quer debater, ele quer achar soluções, e é essa a ideia, é achar soluções, mas não achacando o povo de Santa Maria. É isso. Obrigado. Senhora Sayonara Michel. Boa noite a todas as autoridades presentes, a todos os nossos vereadores e a toda a comunidade. Bom, 2019, 2020, 2021 foram os piores anos da minha vida, tá? A bebida faz, sim, mal, e mal de baterem na minha porta um portão de ferro eletrônico, tá? Sem respeito algum, esfaqueando jovens menores de idade, tá? Eu com meu esposo, na época, doente, em tratamento, precisava sair às 4h30 da manhã de casa e não conseguia abrir a minha garagem. Meu filho saía e pedia, pelo amor de Deus, aos jovens que dessem licença para mim tirar o carro. Ele doente, com soro, com aparelho de respiração, saía para fora pedindo que, por favor, que deixassem ele dormir, nem que fosse 2 horas antes de começar o tratamento. Assim nós éramos ameaçados pelos jovens que ali estavam bebendo. Eu não tenho nada contra a bebida. Como a minha vizinha Débora falou, eu já fui jovem, meus filhos são jovens e bebem, tá? Só que eu acho que as pessoas, para ficarem da meia-noite às 7h, na rua, na frente da residência dos outros, elas não têm o que fazer. Elas não estudam e não trabalham. Então, elas têm o dever de respeitar aqueles que precisam isso fazer, tá? Eu conheço ali crianças autistas, tá? Pessoas com problemas físicos, pessoas que já estão em tratamento psicológico. Eu sou uma delas, tá? Porque eu tenho medo,
medo. A minha filha veio embora do Pará morar comigo, porque eu não consegui mais ficar sozinha em casa. Veio a filha e veio o genro, tá? Existem muitas pessoas vendendo suas casas. Teve uma vizinha simplesmente com tratamento psiquiátrico, assim, ó, dela largar a casa, largar tudo, arrumar as malas e sair de casa. Abandonou tudo, a casa dela está fechada. Então, assim, ó, não é ser contra jovem, não é ser contra bebida, não é nada disso. Mas eu acho que eu moro ali há 56 anos, não tem cabimento nós termos que passar por isso. Como agora a gente ficou sabendo que não somos só nós, tá? Que Camobi já está com isso e que já existem outros lugares. Imagina quem tem que acordar às 5h30 da manhã, não dorme a noite inteira. O nosso grupo, se vocês verem, a metade dos vídeos que nós temos guardado é inacreditável. Isso não é brincadeira. Assim, ó, tem pessoas em tratamentos muito sérios, tá? E a gente pede a vocês a aprovação dessa lei. Porque quem vai ganhar não é só a Borges de Medeiros. É a cidade de Santa Maria. A criminalidade vai diminuir, gente. A bebida faz muita coisa, porque o jovem, ele acha assim que ele pode tudo. Ele não vê o perigo em nada. E existe sim o perigo com a bebida, com as pessoas amanhecendo. Eles viram dia e noite ali na Borges. É de segunda a segunda. Nós não temos sossego. Nós não vivemos mais. Eu quero agradecer ao Márcio da Prefeitura, que nos ajudou muito com a fiscalização. A fiscalização, a Brigada Militar, porque é graças a eles que agora, assim, ó, faz um tempo que a gente está conseguindo descansar. É inacreditável. Eu agradeço a atenção de todos. Senhora Tainara Ourix. Ourix. Ao cumprimentar o delegado, vereador Getúlio, ao Coronel Vargas, também vereador, eu estendo toda a minha saudação para os demais vereadores e todo o meu respeito. E cumprimento também todas as senhoras e senhores aqui presentes, nossa população de Santa Maria. Nesse momento, todos nós já vimos aqui todo esse temor, esse medo, essa incerteza que os moradores, não só da Avenida Borges de Medeiros, da Coronel Niederauer, da Rua Olavo Bilac e da Travessa Anel Miller, nós vivenciamos todos os dias, há alguns anos já. Isso se repete todos os dias, todas as semanas. E nós sabemos que vivemos um ordenamento jurídico brasileiro em que precisamos de vez e de voz, e é através dos parlamentares que nós temos a oportunidade de lutar pelos nossos direitos. Nesse projeto, nós estamos baseando os direitos como a liberdade, como a vida e a própria saúde dos cidadãos. Nesse sentido, nós vemos os meus vizinhos, muitos já, não só com a sua saúde física afetada, mas saúde mental, como a minha mãe já teve a possibilidade de falar também. Então, nós estamos enfrentando um grave problema que em 70% dos países ele já foi brevemente solucionado, porque possui legislação, porque as leis são efetivamente cumpridas para a proibição desse uso do alcoolismo, da bebida durante a madrugada. Nós não queremos que nenhum empreendimento seja fechado, não se trata disso. Não é tentar fazer uma luta dos moradores contra os empreendimentos que fazem a venda das bebidas alcoólicas, mas sim de chegarmos num consenso que a gente possa vivenciar a nossa vida diariamente com o trabalho, com o estudo, através da educação e da cordialidade.
entre os mesmos. A gente não tem mais respeito na nossa rua. Já tivemos que tirar vasos de flores da frente da nossa residência porque ali eles trocavam drogas. Isso não tem fundamento nenhum. Isso não é atitude de jovem. Infelizmente, isso é uma atitude de criminosos. E nós sabemos que a criminologia muito explica, senhores, que nós devemos tratar os problemas sociais por meio da prevenção primária. Por isso que eu refuto algumas falas anteriores que falaram que devemos punir a pessoa que está ali bebendo. Não, isso se trata de uma prevenção terciária, punir o indivíduo. Nós devemos tratar isso como um problema social. Qual é a solução? Ninguém aqui vai ser prejudicado. Não há nenhuma situação prejudicial à Santa Maria e nem aos indivíduos, às pessoas. Nós só queremos ter o nosso direito e o direito das pessoas que estão lá, infelizmente, trazendo a falta do sossego público, trazendo a falta de respeito, o uso de drogas, o alcoolismo, a violência, tá? E o aumento da criminalidade na nossa região santamariense. É isso que nós queremos. Através dessa legislação, tendo cumprimento da mesma, nós podemos obter esse resultado. Então, nossa saúde mental prejudicada, nossa saúde física. E é uma defesa nossa, pois é um bairro predominantemente residencial. Trata-se a rua de um bem público. E não é só a nossa saúde, é um meio ambiente. É lixo para todos os cantos. Nós não podemos admitir viver num ambiente todo sujo, em que não há respeito, em que a gente tem medo. Quando eu saio para chegar à meia-noite, eu já tenho medo para retornar para minha casa. Isso é um verdadeiro absurdo. Nesse sentido, não há como falar que as leis não estão auxiliando. Já está vigorando outros projetos de lei em outros municípios gaúchos. Nós sabemos que isso já vigora em muitos estados dos Estados Unidos e também da Austrália. Em mais de 70% dos países nós temos legislações nesse sentido. Então nós pedimos que os senhores vereadores são a voz do povo e que a nossa voz possa ecoar através da voz dos senhores. Obrigada pela atenção. Senhor Paulo Silas. Em primeiro lugar, muito boa noite. Cumprimento o delegado Getúlio, a mesa, a diretora, as autoridades, os entes aqui presentes, os nobres edis. E eu sou morador da Borges de Medeiros há 20 anos. Meu nome é Paulo Silas Justen. Eu sofro todos os dias com essa baderna. A questão da lei aqui é respeito. É uma palavra só, ninguém é contra ninguém. A gente é a favor que se respeite o cidadão. Se respeite o cidadão, a sua liberdade, o seu direito de poder residir com segurança num bairro de Santa Maria. Hoje somos nós da Avenida Borges de Medeiros, do Rosário, da Niederauer. E amanhã já está ecoando em Camobi o problema. Teve falas anteriores, eu acho que transformando a lei, não entendendo a lei. A lei é para que se não consuma bebida alcoólica. Ninguém falou aqui em fechar estabelecimento. E a gente sendo cidade e cultura. É essa cultura que a gente quer mostrar para as pessoas de fora? De uma baderna? De uma falta de respeito? A Borges de Meneiro tornou-se há algum tempo terra sem lei. Tornou-se terra sem lei. Eu sou testemunha viva. Eu vivenciei os problemas da baderna de criminosos, de desrespeitadores da lei pública. Desrespeitadores. Esse é o projeto que se estende aqui e que é demonstrado aqui nessa tribuna, que é a casa do povo. E os senhores, a voz do povo através dos nossos vereadores, que seja representada aqui. Esse projeto de lei vem de encontro à segurança pública, vem de encontro ao bem-estar, não só desses moradores, dos moradores de Santa Maria, da Boca do Monte, da Boca do Povo, do coração do Rio Grande. É esse povo que a gente vai mostrar lá fora? É isso que está virando Santa Maria? Uma terra sem lei?
onde acontecem essas badernas, eu não me importo. Eu já fui, em tempos atrás, frequentador dos locais ali, peguei minha bebida alcoólica e fui para casa beber na minha casa. E eu não só moro na Borges de Medeiros, como trabalho na Borges de Medeiros. Eu fico a 158 metros do local da concentração desses jovens. Pasmem, né? Jovens. Eu já fui jovem. Todos nós já fomos jovens. E alguns ainda são. Isso não é motivo para fazer baderna. A baderna tem que ser combatida com rigor da lei. E a gente é muito bem representado. E está tendo sossego hoje em dia simplesmente para dormir à noite. Uma coisa tão banal, né? Dormir à noite. Mas nós não estávamos conseguindo. Isso não vem contra ninguém. Fechar isso, fechar aquilo. Não está sendo discutido isso. Em nenhum momento eu vi ser discutido que vai ser fechado todos os estabelecimentos, que Santa Maria vai ser bloqueada, vai... Não. Consumo de bebida alcoólica. Na rua, nos entornos e tudo mais que traz essas consequências para Santa Maria, para a população que paga os seus impostos. Que paga os seus impostos. Que é trabalhador e que seja para descanso. Que seja um domingo, que tem que descansar. A gente não tem direito a dormir. Eu já liguei para o CIOSP, coronel, delegado, senhor. Já liguei, participei às 6 da manhã. Eu não aguentava mais, eu acordei às 4, num domingo. Dia de descanso. Mas eu não tive meu direito a descanso. Pela baderna da Borges de Medeiros. Não pode se tornar terra sem lei. Santa Maria não pode dar esse exemplo para o Rio Grande do Sul, para o Brasil e para o mundo. Se nós queremos ser cidade de cultura, que façamos por merecer cultura. Isso que fazem na Borges de Medeiros, no Rosário, na Niederauer, no Olavo Bilac, em Camobi, seja onde for em Santa Maria, não é cultura. Isso é desrespeito. E essa lei trata disso, de que você colocar respeito. Respeito é a palavra-chave. É a palavra a ser debatida. Respeito. Respeito. Muito obrigado. Vou respeitar o tempo, sim, moça. Muito obrigado, senhores. Senhor Vinícius de Moraes. Boa noite, senhores vereadores, presidente, vereador Getúlio, segurança pública de Santa Maria, população que está aí acompanhando essa audiência pública. Eu sou Vinícius, sou professor da Rede Pública Estadual, sou presidente do PSOL aqui na cidade e a gente está vindo aqui se manifestar nessa audiência no sentido de se colocar contrário a esse projeto, porque ele está recortando um público que não é somente o público que perturba o sossego público da cidade. Né? Se a gente for ver, tem outros exemplos. Então, a gente acredita que está havendo uma criminalização da juventude da nossa cidade, principalmente a juventude da periferia, que não tem dinheiro para acessar locais de lazer e consumir a preços mais altos, assim como a juventude da universidade que vem aqui para a cidade e se agrupa e faz festas e faz atividades, né? A gente sabe que isso perturba, sim, os moradores. E a gente acha que tem que ter, assim como já tem leis, né, que falam sobre a questão do som, mas a gente não tem banheiro também nas praças. Isso deveria ser uma obrigação do poder público municipal, ter banheiro na praça, uma ambulância do SAMU, uma assistência médica. A gente não está falando que a gente não quer a brigada militar nos espaços onde as pessoas estão reunidas. A brigada militar é parte da segurança pública, mas muitas vezes os soldados que estão lá executando uma operação pensada pela cúpula estão agindo de uma forma que está sendo truculenta com a juventude. Né? A gente viu uma operação agora no Rosário, no pessoal que estava ali tomando uma cerveja, tinha acabado a sua manifestação artística cultural e foi reprimida e tomou um paredão coletivo. E aquilo repercutiu em todas as mídias da cidade. Isso acaba por criminalizar aquele setor. A gente não vê operação de sossego, por exemplo, ou de não beber em mansões de luxo,
ou em pessoas que atropelam trabalhadores nas vias públicas embriagadas, né? Mas a gente sabe que tem violência, sim. A gente não está dizendo que não tem violência no rolê onde a galera vai. A gente está dizendo que tem, mas a gente precisa de segurança. A gente não quer que a segurança vá lá nos criminalizar e colocar, generalizar que todos são criminosos, né? E a gente acha que a proibição não vai dar certo. A proibição não vai dar certo porque isso vai se transformar para um outro lugar. E vai fechar bares, sim. Porque as pessoas vão deixar de estar na rua. As pessoas não vão consumir na rua, vai quebrar bares que saíram da pandemia. Famílias, né? Famílias que saíram da pandemia para... Atenção, senhores. Atenção, senhores. O cidadão está falando, vamos escutar. É, houveram muitas famílias, né, e muitos jovens que estão empreendendo hoje na cidade a partir das distribuidoras, né, e essas distribuidoras é que vão quebrar. Não vai ser os grandes mercados, não vão ser as boates de rico da cidade, vão ser desses trabalhadores. Os ambulantes não vão poder vender e são a população mais impactada pela crise econômica que vive o nosso país. Então, por isso, nós, do PSOL, da juventude aí da cidade, queremos nos manifestar contrário ao projeto e deixar aí nossas contribuições, que tenha que ter uma contrapartida. Qual é a contrapartida? Se proíbe o álcool, vai ter banheiro na praça? Não vai mais ter som alto? Pode aglomerar para tomar refri? Senhora Laura Helena. Tem uma diferença enorme entre as várias gerações que estão aqui e essa... Ah, eu sou baixinha, esqueci disso. Mas a diferença enorme que tem entre as várias gerações que estão aqui é que as gerações mais antigas tiveram acesso à saúde antes de destruírem o SUS. Tiveram acesso à educação antes de esgualeparem as nossas universidades e as nossas escolas. A minha geração não tem futuro garantido. Devia ser legal ser jovem na época da Débora, mas na minha época não é legal ser jovem. Porque destruíram o meu futuro. A minha geração não tem perspectiva de emprego, que nem teve a de vocês, não tem estabilidade. E não é à toa, já que vocês querem falar sobre saúde mental, que a minha geração de juventude é uma das que mais se suicida no mundo. A gente está tapado de ansiedade, de depressão, e tudo que a gente quer também são os direitos que vocês estão exigindo. Tudo que a gente quer é estudar, tudo que a gente quer é ter um trabalho decente, é se aposentar com dignidade. E nos tiraram esse direito. E tem muita gente aqui dentro dessa casa que está apoiando esse projeto que contribuiu ativamente para nos tirar esses direitos. E aí, assim, quem diz que essa proposta vai diminuir a criminalidade e vai aumentar o bem-estar da população, ou é muito ingênuo ou é muito oportunista, porque essa medida não foi feita para beneficiar morador do centro, não. Foi feita para beneficiar os grandes ricos dessa cidade. Os donos de empresa imobiliária, de grandes bares, de grandes restaurantes, de grandes boates. Vocês querem que a juventude não incomode? Beleza. Então, lutem conosco e não contra nós para nos ajudar a garantir espaços acessíveis e populares de cultura e lazer em Santa Maria, como o retorno da boate do DCE, por exemplo. Porque eu também sou moradora do centro. Eu moro no meio do fuzuê. E eu estudo também, o dia inteiro. Meu companheiro também trabalha numa jornada absolutamente exaustiva, porque a juventude também trabalha. E trabalha muito, inclusive, porque nós temos os piores postos de trabalho. Então, além de trabalhar, a gente também estuda e tem outras jornadas, né? Então, a gente não se incomoda com o barulho porque a gente sabe que cultura não é bagunça, não é baderna. A gente sabe que cultura é justamente sinônimo de saúde, que saúde... e educação são sinônimos de cultura, que segurança pública é sinônimo de cultura, inclusive. Que cultura é sinônimo de solidariedade, que vai ser tão importante para a gente conseguir construir de novo tudo que foi destruído nesse país desde o golpe de 2016. Porque é a juventude que vai reconstruir esse país. Então, o que a gente quer são políticas públicas, mas vocês querem nos entregar repressão. E não se enganem, porque se esse projeto for aprovado, aí sim os moradores do centro vão ter que comprar protetor auricular, porque esse projeto, além de tudo, é inconstitucional. E se ele for aprovado, aí sim que vai ter brama fora da época, como essa cidade nunca viu. Não é Santa Maria que odeia a jovem, não. São vocês, apoiadores e representantes de um projeto de destruição da cultura dessa cidade.
Santa Maria pulsa juventude e cultura e vai continuar pulsando juventude e cultura popular, queira vocês queiram ou não queiram. Senhora Maria de Fátima Della Meia. Boa noite a esta mesa, a todos aqui presentes. Eu sou moradora da rua Duque de Caxias, entre a Venâncio e Andradas. Eu estou aqui representando todos os moradores de lá. Acho que aqui se está agora, neste momento, se pensando também em direitos, tanto direito de um lado quanto direito de outros. Então, assim, é muito bom falar de direitos, mas deveres, muitas vezes, a gente acaba esquecendo. Nós estamos com problema, assim como outras ruas da cidade, nós também estamos desde o ano passado. E aí não é contra jovens, não é contra empresários. Tem vários na rua Duque de Caxias, bares, pizzarias, pessoal do Rosário, que tem um horário definido. Mas desde o ano passado foi uma conveniência de bebidas. E ela fica todas as noites, antes até era final de semana. Agora é de domingo até domingo. Não tem folga. Eu tenho um pai idoso de 99 anos que teve que acordar e pedir silêncio porque ele não conseguia dormir. Acho injusto porque todos nós somos cidadãos, pagamos impostos, temos direito, assim como os jovens, e não sou contra o jovem, de maneira alguma, mas acho que se tem que tentar se achar um meio termo. E é assim, me senti, nós moradores, órfãos, porque aqui Camobi ainda tem o quê? Câmeras. Eu fiz várias filmagens, porque assim, é insuportável. Além da baderna, dos gritos, a gente não consegue dormir, lixo, já houve morte. Então, assim, o que mais vamos querer? Eu acho que tem que chegar a um denominador comum. E o Estado, ele tem o seu papel em relação a isso, a ouvir o povo. É um projeto, sim, populacional, porque tem que ouvir, e se não for feito algo, eu acho que muitas coisas piores vão ocorrer. Então, assim, sou a favor e acho que tem que ser tomada algumas providências, porque a maneira como está, já tentei guarda municipal, brigada, nada surtiu efeito. Quanto à questão que já foi comentado em questão de multas, também não sei, mas eu acho que tem que se ter um início de alguma forma. E outra, o que a fala anterior, Santa Maria é uma cidade de cultura, mas para mim isso não é cultura. Cultura é ter respeito, sim, ao outro, assim como eu posso beber, me divertir, eu tenho que saber que o outro que está ali do lado não tem que ouvir meus gritos. E sim que ele, muitas vezes, ele tem o direito de dormir e ter o seu descanso. Era isso que eu queria colocar. Muito obrigada. Senhora Isabela Barchetti. Oi, tá. Boa noite para todo mundo que está presente. Acho que eu vou abrir falando do cerne da questão, não está contando o tempo. Posso falar? Começou, pode falar. Valeu.
A gente está falando muito aqui sobre a questão da segurança, né? Então, a gente fala da criminalização das bebidas e das drogas. Eu acho que está faltando a gente falar sobre a raiz do que realmente é toda a questão da criminalização, bebidas e drogas. A gente está falando sobre problemas e violências estruturais que ninguém aqui está querendo falar sobre, que ninguém aqui está disposto a falar sobre. Quando a gente fala de criminalização das bebidas, das drogas e de tudo isso que está acontecendo, a gente não está tratando da raiz do problema. E aí a gente está aqui, mais uma vez, querendo tratar a expressão da consequência de um problema que é muito maior. E esse projeto de lei é justamente essa expressão. A gente está falando aqui sobre uma juventude que ela ocupa a rua, não só porque o nosso direito está na rua, mas é porque a gente não tem, às vezes, outros espaços para estar. A gente não tem investimento em lazer, a gente não tem investimento numa cultura, infraestrutura. Estão falando de lixo, necessidades. Bota um banheiro público, bota mais lixeira na rua para os jovens estarem ali. Isso acontece porque não tem infraestrutura para o jovem estar na rua. Essa é uma das únicas opções que a gente tem. Diferente do que muitos dos senhores falam aqui, a gente é estudante, a gente é trabalhador, às vezes a gente é estudante e trabalhador que tem responsabilidade, sim. E é uma falácia vocês chegarem aqui na frente e achar que o jovem só é vagabundo. Isso quer dizer que vocês não conhecem a realidade da juventude, muito menos da juventude brasileira, que está localizada num país subdesenvolvido nesse sistema do capital. Então, a gente está falando aqui, e a gente ouviu muitas falas, esse projeto de lei é, sim, a expressão da privatização do lazer, da criminalização da expressão da juventude. E mais uma coisa, isso é, de novo, como muito bem pontuou o Vinícius, a expressão de um ataque aos direitos da população mais periférica, da população preta e da população pobre dessa cidade, que vocês deveriam estar procurando resolver os problemas dessa população e não tirar elas da rua e tirar um dos únicos espaços de lazer que a gente tem nessa cidade. Vocês falam aqui sobre todos que é barulho, que é algazarra, que é marginal, que é isso e aquilo. Não é. É a nossa oportunidade de lazer, é a nossa oportunidade de descanso. E o que a gente quer e o que a gente reivindica aqui é infraestrutura para o jovem. Falaram de colocar a gente num lugar mais longe. Vocês vão garantir transporte público para nós? Vocês vão garantir infraestrutura? Porque o transporte público não está funcionando direito nem agora. Vocês vão garantir que a gente vai conseguir chegar aos lugares de acesso do lazer e da cultura? Vocês não vão, porque a gente está falando aqui, de novo, de problemas estruturais que vocês querem resolver com um projeto de lei que não cura a raiz dos nossos problemas e que nunca curou. Então, o que a gente está reivindicando aqui é um espaço que a gente possa, sim, nos expressar, que a gente possa ter lazer. Eu entendo todas as questões da saúde mental que vocês estão trazendo. A gente entende toda a gozarra. O que a gente quer é um espaço que a gente possa ser jovem. Isso é uma cidade universitária e a gente não vai parar e a gente não vai simplesmente ficar quieto enquanto a repressão ainda vem por cima. Eu era uma das jovens que estava no atraque do Rosário. Eu estava parada com meus amigos, bebendo de boa, nada estava acontecendo e vocês acham desculpa para querer atacar e violentar a juventude de novo. Então, para encerrar, porque eu sei que o meu tempo acabou, o discurso hoje aqui coloca a juventude como um problema. O problema são os sucessivos ataques e as consequências de uma realidade que desampara a juventude e, ao invés de, como muito bem colocou a camarada Laura Helena, ao invés de vocês quererem construir com a gente, vocês querem tirar a gente daqui. E a gente não vai parar, a gente não vai ficar quieto, porque a juventude tem expressão, isso é uma cidade universitária, a gente movimenta a economia dessa universidade. Então, por favor, lidem com a raiz dos nossos problemas, lidem com o que a gente precisa e atendam às nossas demandas. Não venham aqui querendo nos colocar enquanto culpados, enquanto a gente sabe que o problema é muito maior do que vocês querem desenhar aqui para nós. Obrigada. Senhor Henrique Garcia. Uma boa noite a todos aqui presente. E a minha manifestação aqui, eu venho dizer que é fácil a gente falar em sossego público, falar em questão de não ter bebida alcoólica, quando a gente tem dinheiro para ir para uma boate de alta sociedade, como a Moon, como a Aruna, como qualquer outra, e volta para casa.
mas os vereadores que são contra este projeto, que são a favor desse projeto, e o senhor que a propôs, acho que os senhores não conhecem a final da Vila Brenner, o final da Lorenzi, a população mais pobre, a juventude que não tem muitas vezes dinheiro para pegar um ônibus, que sua única, a única distração é talvez sair e ir para o Brahma, ir para a Borges de Medeiros. Antigamente, os senhores não estavam aqui. Essa é a terceira lei parecida. Primeira com a finada vereadora Maria de Lourdes Castro, que era o problema no Brahma. O pessoal do Brahma veio. Os senhores não estavam aqui. Depois, uma lei da vereadora Daly. Os senhores não estavam aqui porque o problema não era com os senhores. Agora os senhores estão porque está lá, mas não é problema. O problema é políticas públicas para a juventude, Léo. O senhor que representa a prefeitura aqui neste evento, da prefeitura não fazer nenhum evento para a juventude. Está o Parque Itaimbé todo arrebentado e não ter lugar para a juventude periférica. Está na nossa cidade. Última pessoa que eu vi fazer pela juventude de Santa Maria está aqui, vereador Tobias Calil, que era secretário de juventude na época do governo do prefeito César Schirmer, que fez para a juventude uma das maiores caloradas de Santa Maria, tendo infraestrutura, na qual esse governo não faz nada para a população jovem de Santa Maria. Em vez de reprimir a juventude, se estão fazendo algazarra realmente com moto, com carro, está aqui a Brigada Militar, está aqui a Guarda Municipal, os fiscais de trânsito, para multar, para reprimir esses que estão fazendo, não a juventude que está bebendo sua bebida, passeando. Por quê? Porque muitas vezes o jovem lá da Brenner, o jovem lá de Camobi, a universidade aqui, os estudantes, tem aonde para ir Santa Maria se não for em vias públicas? Não tem lugar nenhum. A prefeitura não faz nada. E aí o pessoal quer reprimir. Querem reprimir com uma lei que eu acho que é infundada, primeiramente. É infundada. Se tem algum problema, está ali a Brigada Militar, está a guarda, a fiscalização para fiscalizar. Não uma lei para reprimir a juventude. A juventude não tem que ser reprimida em Santa Maria, uma cidade de jovem. Daí, para concluir, uma senhora veio aqui, vim de outra cidade, Passo Fundo deu certo, mas Passo Fundo não tem 12, 13 universidades, não tem essa quantidade de escola. Então a gente tem que olhar para Santa Maria e a juventude não pode ser reprimida. Uma boa noite. Senhora Beatriz Ardengue. E por último, senhora Sabrina Trindade. Boa noite a todo mundo que está aqui. Eu vim colocar algumas coisas. Repetiram muito aqui que a lei tem que ser cumprida, né? Só que tem leis, por exemplo, de moradia, restaurante, trabalho digno, educação para as crianças, que também não estão sendo cumpridas. Então, qual que é a prioridade de vocês quando essas questões já não estão sendo atendidas? E daí, óbvio, eu respeito todo mundo que é morador e se incomoda com o tráfico de drogas ali. Gente, as pessoas vendem droga porque não tem trabalho de qualidade. Não é porque elas querem, é porque a situação faz elas irem para aquilo. Tá? A questão dos banheiros. É constrangedor. Quando eu tô na rua, também não gosto de mijar na rua, gente. Bota em um banheiro, sabe? Proibir não vai fazer com que as pessoas parem de fazer as coisas. Entendeu? Eu não gosto do lixo, bota lixeira. Eu, pelo menos, me preocupo e falo com meus amigos não jogar lixo no chão. Também não gosto, me importo com isso. Bota em uma estrutura, sabe? Então, repito ali, as pessoas que estão na rua também são trabalhadores, sabe? Amigo meu acorda 5:30 da manhã, passa o dia fora, 7 horas, tem que ir para a universidade, sai de lá 10:30 da noite. E sim, às vezes vai dormir, mas às vezes quer se divertir, sabe? Tem energia. As pessoas, meus amigos, não têm dinheiro para ir em bar pagar R$25 numa caipirinha, sabe? Gente, noção. Eu tenho um amigo meu que ele falou ontem assim, ó, ah,
porque Santa Maria, eu fui sair sábado à noite, estava tudo meio parado, tudo meio morto, sabe? Ele está pensando em se mudar de Santa Maria, porque aqui não tem esse lazer, essa infraestrutura. No Rio de Janeiro, Porto Alegre, quando é que ia entrar uma lei assim, sabe? Não tem noção, já se tornou parte da cultura, é um atrativo. As pessoas vêm para Santa Maria para se divertir, gente. Eu entendo muito o que os moradores estão falando, só que não é só proibindo, sabe? Cara, eu me emociono porque eu me sinto feliz quando eu tô na rua com meus amigos, sabe? É foda. Desculpa a palavra. Assim, ó... Eu atendi uma escola, um projeto ali, e daí quando chove, as crianças, elas não têm um pai que acompanhe elas para levar para a escola, os pais não têm dinheiro para pagar uma van, sabe? Então, quando chove, as crianças não vão para a escola, sabe? Elas são a nossa base, elas são o nosso futuro, e isso também não está sendo cuidado, sabe? E daí essas crianças crescem e óbvio que vão querer ir para a rua, porque daí é um lugar onde elas se sentem incluídas, é um negócio de pertencimento, sabe? Tem que atender isso, gente. E olha só, proibir não impede, sabe? Irregular e colocar banheiro e colocar lixeira não vai incentivar que a baderne aumente, sabe? Vai entender que vocês também se preocupam com a gente, se preocupam com essa população jovem universitária. Senão as pessoas, a força, a inteligência que está sendo construída nas universidades aqui vão embora, vão ir para fora, sabe? É para ficar em Santa Maria, eu sou daqui a minha vida inteira, sabe? Eu gosto dessa cidade, eu não quero ir embora. Mas sabe, se a condição não está sendo muito propícia, não vai ter outra escolha, sabe? Vamos fazer isso aqui ser um lugar legal para as pessoas, sabe? Eu entendo, respeito os moradores, sabe? Mas obrigado pela consideração. É isso. Senhora Sabrina Trindade. Três minutos, senhora Sabrina. Acho que três minutos vai ser um pouquinho. Para um assunto tão relevante e importante, eu acho que eu vivi para vir falar sobre esse assunto, né? Muitas vezes estive aqui durante muito tempo, durante muitos anos abordando esse assunto, que é um assunto que é de responsabilidade de todos nós, né? É um assunto que prejudica um todo. A gente não está generalizando em relação a jovens baderneiros e que são criminosos jovens. Mas existe, sim, uma Santa Maria noturna preocupante. Eu sou proprietária de um comércio, tá? Eu sou dona de distribuidora. Eu fui uma das pessoas que mais esteve nessa casa aqui lutando pela Lei 24 Horas e falando sobre o amparo que o jovem precisa, falando que pessoas de renda menor não tem aonde se divertirem, explicando sobre isso, mas também reivindicando sobre as responsabilidades de quem não sabe fazer o uso correto do seu direito de ir e vir. E acaba prejudicando uma sociedade que são moradores, que são empresa e que são trabalhadores também. E uma das minhas bandeiras é o comércio noturno também merece o mesmo respeito que o diurno, porque somos pessoas responsáveis e comprometidas também com a cidade. Então, eu acredito que quando falta um respeito do uso correto, um uso descabido, um uso que prejudica um todo, tem que existir, sim, algumas restrições. E restrições essas que podem ser levantadas e podem ser atrativas para os jovens também, que devem estar aqui também debatendo sobre esse assunto, que muitas vezes foi convidado já, eu participei de muitas reuniões onde foi convidado muitas pessoas a virem participar e dar sugestões, e que muitas vezes essa casa estava vazia. Hoje eu fiquei muito feliz em ver a participação de uma sociedade mais ativa em relação a esse assunto, porque é justamente assim que se faz leis para o município. É com a participação de todos, com a sugestão de todos. Então, eu acredito que a gente ainda vai debater esse assunto, que é um assunto crítico, mas que precisa de uma solução. A gente vive em Santa Maria um problema histórico, um problema que é social,
E a gente, sim, vive com a realidade de pessoas que não são comprometidas em fazer o uso correto do direito de ir e vir e acabam prejudicando um todo. Assim como tem pessoas que fazem o uso do seu direito, do direito à noite de estar ali bebendo sua cerveja tranquilamente com seus amigos, como aqui foi citado, mas existem muitos criminosos que estão ali no meio e que acabam, sim, prejudicando aqueles que estão aproveitando. Eu sou jovem, eu também faço consumo de bebida. Eu também gosto, às vezes, de estar com meus amigos à noite, só que eu também me sinto insegura. E eu acho que uma cidade segura à noite, com responsabilidade, vai trazer sossego para empresas, vai trazer sossego para moradores, vai trazer sossego para um todo. Precisamos de sugestões e precisamos de ajuda de mais colaboração. Eu acredito que uma das importâncias agora com o CIOSP implantado é que quanto mais empresários se sentirem unidos em ajudar no espelhamento de câmeras de monitoramento, vai ajudar na responsabilidade de eles conseguirem verificar com mais exatidão os problemas que ocorrem nas ruas e assim conseguir corresponder mais rápido com atuações mais práticas e ágeis para resolver problemas que muitas vezes acontecem. Eu acredito que o espelhamento de câmeras de segurança deveria ser... A prefeitura até poderia agir de uma forma de contribuir em que incentivar as empresas a fazer esse espelhamento para contribuir juntamente ao CIOSP para que eles tenham uma atuação mais efetiva. Eu sou uma pessoa que eu acredito que enquanto não existir punições para infratores que não sabem fazer o bom uso, infelizmente acaba prejudicando um todo. Prejudica jovens, prejudica moradores, prejudica a empresa. A gente precisa de uma cidade noturna, segura, saudável, sim. Precisamos com responsabilidade, tá bem? Muito obrigada. Senhores e senhoras, encerrando essa audiência pública, queria agradecer a presença de todos. Tudo foi anotado. Estamos abertos nos próximos 15 dias, a partir de amanhã, para receber sugestões. A comissão vai analisar, sim. Eu queria esclarecer aqui que em nenhum momento passou na nossa cabeça. Isso, nós apresentamos o projeto, depois retiramos o projeto, recebemos sugestões, meu chefe de gabinete está aí, reavaliamos, mudamos, chegamos aqui nessa audiência, vai para a comissão e o objetivo é, sim, fazer Santa Maria uma cidade de mais harmonia, uma cidade mais ordeira, uma cidade, sim, mais desenvolvida. Ninguém está aqui para tirar emprego de ninguém, de forma nenhuma. Somos pais de família, somos homens responsáveis, somos servidores públicos responsáveis. Então, eu agradeço muito de coração a participação de todas as autoridades e quero desejar uma boa noite e que Deus nos ilumine a todos para que tenhamos, sim, a sensibilidade de saber o que é melhor para nós, para nossos filhos, para nossos netos, para nossos avós, enfim, para toda a sociedade. Muito obrigado e até mais.